Jesse Rocha. Apresento o grupamento de concludentes do curso de motociclista militar batedor 2016. Agente de trânsito de Lima, Departamento de Trânsito do Distrito Federal. Primeiro colocado no curso de motociclista militar batedor 2016. Não existe jamais! Porque em minha alma motociclista existe um batedor. Porque em minha alma motociclista existe um batedor. E nunca ignora uma missão. E nunca ignora uma missão. Jamais terá medo de qualquer situação. Jamais terá medo de qualquer situação. Nesse momento eu gostaria de agradecer a presença de todos, principalmente aqui do nosso paraninfo, o deputado Jair Bolsonaro. É com muita honra que eu agradeço essa presença, é de muita importância para a gente. Os alunos escolheram, foi por unanimidade, pelo exemplo que o senhor é para a sociedade. E como a gente estava falando, a gente espera um dia poder fazer a escolta do senhor. Né?